Fala, meu povo, Fernando, você está no Seven Players de volta no Assassin's Creed Odyssey, Tormento de Hades, Destino de Atlântida, episódio 2. Bora lá continuar, galera. Eu marquei uma missão aqui que é um novo acordo com a morte. Estou no Palácio de Hades, ó. Chique pra caramba. O que que tá rolando aqui, irmão? Não? Sim. Bora lá. Cara, gigantesco locão. Tem uns caras andando aqui de boa. O pau tá quebrando ali. Suave. Da hora. Cara, ainda me acerta aqui, hein? Tributa Persano. Calma, galera estressada. Rapaz, que ataque roubado. Pera aí. Saiyajin nível 2, vamos lá. Ou nível 3, né? Pode ser. Aí, opa, que bacana. Tem visual diferente aqui, hein? Espera aí. Até que nós liberemos. Caramba, olha o regaço aqui, gente. Tá feia a coisa, hein? O que nós vamos falar aqui com o Hades? Ele veio para nos salvar dos prisioneiros do Tártaro. Tá, tamo junto, cadê? O que que tá rolando aqui, brother? Galera, deixa aqui, quem puder, deixa o like, se inscreve no canal, ative a notificação, tem vídeo direto sendo postado no canal. Agradeço a todo. Bora lá ver o que vai rolar agora. Não acredito em meus olhos. E o Pino? As Moiras têm piedade, afinal. Ah, Mistius, eu esperei tanto pra te ver por aqui. Engraçado. Você é a última pessoa que eu quero ver. É claro, é claro. Nos despedimos em um clima não muito amigável. Você me enviou pra matar meu pater e tentou me matar. E hoje estou arrependido. Muito. Ver o submundo dilacerado pelo caos me mostrou como eu estava errado. Aham. Chega de conversa. Se quiser que eu acredite que você mudou, prove com ações. É claro, não esperava nada diferente. Que
Que bagunça. Lá vem Hades. Elpinor. Espero que isso seja arrumado. É claro, Hades. E aproveite para pensar em alguma solução mais permanente para os ataques do Tratante. Quem é Tratante? O Tratante está aqui também. O Tratante escapou do Tártaro. Ele ainda trabalha para o culto, recrutando outros prisioneiros fugitivos que saem das fendas. Eu já vi eles. Eles sabem lutar muito bem. Nós capturamos um deles, mas ele não diz onde o Tratante está escondido. Ameaçando ele, talvez? O que o faz pensar que eu te ajudaria? Hades e eu somos próximos. E você precisa dele para saber do bastão. Me ajudando, você ajuda Hades. Ele vai apreciar isso, Cassandra. É, provável. E eu também, é claro. Certo. Altas jogadas, mas eu tô, né, fazendo isso por mim. Por Zeus. Você de novo não, Elpinor. Ah, já ouvi tanto desse seu teatrinho que eu poderia até morrer de novo. Parece que você e eu estamos do mesmo lado. Eu também não suporto o Elpinor. Vocês parecem bem amiguinhos pra mim. Eu que mandei ele pra cá, pra início de conversa. Ele é um traidor da causa do Tratante. Nos diga onde o Tratante está escondido, e eu levo o Elpinor pessoalmente até ele. Tá bom, tá. Fácil assim? Só calem a boca. Ele está escondido no templo perdido da Nyx. De qualquer maneira, você nunca vai conseguir derrotar ele. Excepcional. Estou rastreando o Tratante desde que as fendas surgiram. Só temos um problema. O templo perdido da Nyx fica bem atrás do véu. O véu? Desde que Cerbero foi morto, ele tem transbordado no submundo. O véu do Tártaro foi criado para afastar os mortais vivos, para que assim apenas os irredimíveis pudessem entrar na prisão dos perversos. O que significa que você não terá problemas. Mas o Caronte disse que preciso de armadura. Sim, a armadura dos caídos. Para sua sorte, talvez eu possa ajudar para nós dois atacarmos o esconderijo do Tratante. Ok. Você quer atacar o esconderijo do Tratante comigo? É claro! Uma chance para lutar ao lado da poderosa portadora da águia. Traíra. Ninguém deixaria passar. Além do mais, também posso aproveitar para provar que eu mudei. Traíra. O Caronte já me disse que 4 partes da armadura são protegidas pelos caídos e que as manoplas foram perdidas há muito tempo. O Caronte confunde muito o que foi perdido com o que está fora de lugar. Relaxe, eu vou te ajudar. Me encontre no Tesouro de Cronos. Bora lá. Lâmina torturadora. Torturador do torturador. Ok. Tá próximo. Cara, palestra gigante, eu tô perdidaço aqui. Com certeza o Hades tá aqui. Cadê o Hades? Só pra dar uma olhada, galera. Olha o tamanho do palácio do Hades, que da hora. Ah, esqueci de ativar o Fast Travel ali. Tem mais uma. Ali pra esquerda tem mais do palácio. Extenso pra caramba. Gigante, cara. Ainda tem um cabo aqui pra mandar um rapelo. Tem. Vejamos. Tá.
cenário enorme, isso aqui. Interessante, né? Episódio número 1, aquela beleza de paisagem. O episódio, um ambiente nada a ver, extremamente interessante também. Vamos lá, né? Tentar ajeitar essa bagunça. Eita, mano, o que tem nesse fosso aqui? Fala, parça. Traíra. Cassandra, estou feliz que veio. Me culparia se eu não viesse? Com o tempo vai confiar em mim. E podemos iniciar o processo já. Essa porta nos leva ao tesouro de Cronos, onde as manoplas que você precisa estão guardadas. Eu estou com a chave. Se você quer que eu confie em você, precisa começar a ser honesto. Por que você tem a chave? Hades, certa vez me pediu para cuidar do tesouro. E você é o empregadinho do Hades agora? Eu gosto de trabalhar para ele às vezes. É só isso. Me considere um aprendiz. Hades não me parece ser do tipo que ensina os outros. Tem muitas coisas sobre Hades que você não compreende. Não é muito inteligente roubar dos titãs. Os titãs caíram há muito tempo. Não há mal em usar suas coisas para deter o tratante. Tá ok. Vou precisar dessas manoplas para pegarmos o tratante. Estava pensando o mesmo. Eu ofereço minha assistência como seu guia pessoal pelo tesouro. Vamos só acabar com isso logo. É claro, Mistius. O que você precisar? Fique esperta, mulher. Ah. Opa, perdão. Tenha cuidado. Os prisioneiros do Tártaro já atacaram essa caverna outras vezes. Parece que dá para abrir este caminho pelo outro lado. E eu indo todo inocente achando que era uma fresta. Caramba! Se você não se importar em escalar e abrir a passagem para mim. Vou pensar no seu caso. Ou talvez não. Vou ver como me sinto com você. Cadê? Espero que você esteja abrindo meu caminho. Vamos lá, tem um baú dourado ali, vamos lá. Não, mulher, oh.
Olha só. Pera, que barulho é esse? Aquele é bolinha de novo, hein? Agora não escala lugar nenhum. Ah, que da hora, hein? Tá bom. Perder tempo contigo, não. Vamos ao que interessa. Liberar a passagem pro meu pino. Susto, filho da rapariga. Está logo ali. Chega mais, brother. Nossa, cara, que vacilo, o cara tava aqui, eu nem vi. Não. Tem muita coisa pra ser liberada aqui. Liberar esse filho da mãe aqui logo, depois a gente explora um pouco. Opa! Tem algo interessante logo aí. Muito bem. Abre o caminho pra eu me juntar a você. Ah, então não consegui arrastar esse pelo lado de dentro, não. Ou pelo lado de fora. Tá, calma. Então, como é trabalhar para o Deus dos Mortos? Você quer mesmo saber? Me conte. Todos os mitos e histórias nem chegam perto do que Hades realmente é. Ele é astuto, inspirador, um verdadeiro arquiteto da vida e da morte. Oh. Ele é tudo o que eu quero ser. Ah. Tem algo no caminho. Uma pedra no meu caminho, no meio do caminho tinha uma pedra. Por que você tem na face, hein? Apesar de ser interessante o visual. Que lugar é este? É o tesouro de Cronos. Cronos escondia suas posses mundanas aqui, longe dos filhos profetizados serem a causa de sua desgraça. Era minha história favorita na infância. Todos os mitos, histórias e epopeias contadas ao longo de gerações estavam transcorrendo abaixo de nós. E agora podemos brincar ao lado dos deuses, juntos. Vamos achar logo as manoplas. Por aqui. Sério? Já?
Essas manoplas vão me ajudar a passar pelo véu. Fácil. Obrigada pela ajuda. É um prazer, é claro. Muito bem. Vamos sair daqui logo. Ah, que da hora. Braço de perdão. Vamos dar uma olhada nela. Inventário. É um dos caídos, manopla dos caídos. Opa, interessante, hein? Aspecto de serpente. É isso aí. 19% do caçador. Protege 10% de vida máxima e um fenda do tarp, mesmo esquema. Faltando o dorso agora apenas, é? É, só o dorso. Legal. Só o dorso mesmo. Bora lá. Vai seguindo, vamos seguindo o que tá faltando. Escuro, escuro pra caramba. Para lá? Como eu irei para lá? Vamos voltar. Parece que cadê o cara? Aqui tu. Armadura dos caídos atravessará o véu do Tarto. Olha, os caras tá aqui de novo, bro. Que bom que estamos em dois. Bom, talvez seja um exagero. Pô, cara. Ele deu o comando de novo, né? Entrou o golpe. Bora lá, faltando só um. Só o dorso agora. Cara, eu tô curioso, esse fosso aqui, o que tem aqui, hein? Não, doidão, não. Cai não, moleque, é isso? Eu gostaria de saber, não necessariamente eu quero saber agora. Pesada. Só não gostei dessa cabeçona de bode. Bode não, né? Touro. Onde estás? Aqui. Chegando, brother, pra que lado agora? Cara, irei tentar passar aqui na maciota. Sutil, sem caçar encrenca. Agora não, opa. Não, brother, sai, senão vai alarmar os outros. Vaza. Cara, ficou muito bem feito isso aqui.
telhado desmanchando aqui. Destruído, na verdade. Ó, mas... Ué, cara, mas... Como assim? Quer que eu encontre ele aqui, mas... Tá faltando um... Cara, mas tem trecho aqui que não tem como eu ainda recuperar este aqui, por exemplo. Não posso passar lá porque tem que passar o véu. Ah, tá me trolando, né? Tá de brincadeira, cara. Não entendi, sinto-me sério mesmo. Ah, galera, tá zoando. Como, cara? Deixa eu ver algo aqui. Onde... Aqui está. Será que tem a ver com outra missão? Aqui é a lança. Aqui é outra arma. É um cajado. E nenhuma das missões aqui nos indica que há outro fragmento de armadura. Então não sei. Vejamos. Cadê, cara? Aqui não é. Aqui também não precisa ter set completo para atravessar no véu. Galera, faz o seguinte. Volto quando eu encontrar a solução. Não sei se vai ser essa missão. Vou ter que fazer ela separada, provavelmente. Vou encontrar outro fragmento da armadura. Ok? Obrigado a todos. Valeu. Voltamos em breve. Fui!